E aí, galera, dá início a mais um carregamento aqui, né, farinha de trigo, M. Dias Branco aqui, curtiu. Vamos lá em busca do Juazeiro, positivo, 15 mil quilos aí. E o Bob vai massa, né? Certeza. Essa carga aí foi em cima da hora. Contato aí pela tarde, né? Aí quando concluiu as papeladas e liberou o carregamento, já foi agora de noite. Mas é isso aí, né? Graças a Deus. Mais uma carga aí pra nós arrochar, né? Quando eu saí de casa ali, velho, eu fiquei com o coração partido. Minha mãe pedindo pra não viajar, né? Deus sabe todas as coisas. Ela tava chorando pelo motivo, né, que eu já tive um acidente. Ela não quer me ver na estrada, mas... mas vai fazer o que gosta. A gente fica triste, né? Fica abalado, mas... entregar a Deus. Parado nós não pode ficar, nós temos que fazer o que gosta. Pedir muita proteção a Deus. Pedir muita proteção a Deus, né? Tocar o barco. Chegando aqui em Juazeiro, direto ali pro box do cara, né? Descarregar a farinha.
40 aqui, mas tem um quebra-mola pra aliviar. E aí, galera? Um pouco de qualidade aí. O curral já tá pronto. Daqui a pouco dá início os trabalhos aí. Coco de irrigação é top, né? A qualidade. Tá 10.000 coco aí, né? Carregamento finalizando aí, galera. Cadê ele? As pontinhas? Final da tarde. Já passei um pretinho aqui, né? Mas não tem preguiça. Daqui a pouco começa a amarrar aí. Em busca de Salvador, DDD71, né? O Pretinho tá chorando. O cara tá perguntando a hora vir mais. Deixa eu finalizar o vídeo primeiro. O presente já tá vindo no chão, separado. Pacotão. Mais presente aqui. Tem que levar, pô. Tem que levar uns 100 coco aí. Fazer a média da galera. Carrada finalizada aí, galera. Bora, abrir a lona, amarrar aí. Couro de cacete. O couro vai comer. Agora tá cansado, dois tarde, tá cansado. Deu pra tirar mais uma? Deu pra tirar? Duas. Os coquinhos aí pra. Faz baiana lá, motor. É o certo, né? Faz baianinha lá. Tá ligado, não? Faz baianinha foi sassazinho de açúcar que mandou, viu? Morreu. É isso. Vou ver se dá pra tirar uma do coco, né? Pega a metade toda. Tira um cadáver, tira o outro depois de emenda. Olha só. Leva o passo em cima. O pau que em cima do carro fazendo emenda lá nessa foto que você bateu. Pega o fundo aí, meu irmão. É, a mova dessa vez deu certo.
Mesmo com a quantidade de coco que tem, o peso. Não baixou não. A bitola ainda é a mesma. Esse vai melhor não curtir não, galera. A bolacha entortou, hein? Ficou feio. E o brother vai de Itabaiana pra fazer outra aí, né? Talvez eu vou trocar essa fonte também. E a frente tá socada, hein? Tá massa, mãe. Tu é doido. Bob tá é massa, mãe. Tira direta, né? Viajando na viagem juntamente Vete Dumbo da 1620. A gente vai massa. Ué, já o pacotão. Brasil.